Sopro cardíaco, um sussurro revelador no coração. Um sopro cardíaco é um som anormal que pode ser ouvido durante a ausculta do coração com um estetoscópio. Esse som surge quando o sangue flui de maneira turbulenta pelas válvulas ou estruturas cardíacas, como se houvesse um obstáculo ou desvio no caminho natural do sangue. O que causa o sopro cardíaco? Diversos fatores podem levar ao sopro cardíaco, sendo as principais causas: defeitos cardíacos congênitos, presentes desde o nascimento, como comunicação interventricular, CIV, comunicação interatrial, CIA, estenose pulmonar ou estenose aórtica. Imagine um estreito em um rio. A água flui com turbulência, criando um som similar ao sopro. Doenças valvares causam estreitamento ou mau funcionamento das válvulas cardíacas, como estenose aórtica, estenose mitral, insuficiência aórtica ou insuficiência mitral. Imagine uma válvula com defeito. O sangue passa com dificuldade ou retorna indevidamente, gerando um som anormal. Cardiomiopatias, doenças que afetam o músculo cardíaco, como miocardiopatia hipertrófica ou miocardiopatia dilatada. Imagine um músculo cardíaco enfraquecido ou endurecido. O sangue flui de forma irregular, produzindo um sopro. Febre reumática, uma sequela de infecções por bactérias estreptocóccicas que pode danificar as válvulas cardíacas. Imagine as válvulas inflamadas, o sangue flui com turbulência, gerando um sopro. Outras causas: anemia grave e hipertireoidismo, gravidez, tumores cardíacos e até mesmo sopros funcionais, sem causa patológica definida. Tipos de sopro cardíaco. Os sopros cardíacos podem ser classificados de acordo com suas características. Localização: mitral, aórtico, pulmonar ou tricúspide, indicando a válvula ou região cardíaca onde o sopro se origina. Tempo: sistólico, durante a contração do coração, ou diastólico, durante o relaxamento do coração. Intensidade: fraco, suave, moderado ou forte. Qualidade: sopro em jato em corda vibrante, musical ou em crescendo. Sopro cardíaco grave versus sopro cardíaco benigno. Nem todos os sopros cardíacos são motivo de preocupação. Sopros benignos são comuns em crianças e adolescentes e geralmente não indicam problemas cardíacos graves. Já os sopros graves podem sinalizar doenças cardíacas que exigem tratamento médico especializado. Quando consultar um médico? É importante consultar um cardiologista se você apresentar sopro cardíaco novo ou persistente, fadiga, falta de ar, dor no peito ou outros sintomas cardíacos, febre reumática ou histórico familiar de doenças cardíacas, hipertensão, diabetes ou outros fatores de risco para doenças cardíacas. O que o cardiologista faz? O cardiologista realizará uma avaliação completa, incluindo ausculta cardíaca, escuta atenta do coração com estetoscópio para identificar sopros e outros sons cardíacos. Exames físicos, avaliará pressão arterial, pulso, respiração e outros sinais vitais. Exames complementares, eletrocardiograma, ECG, ecocardiograma, Holter 24 horas, raio-x do tórax e outros exames, se necessário, para confirmar o diagnóstico e identificar a causa do sopro. Tratamento do sopro cardíaco. O tratamento dependerá da causa do sopro. Defeitos cardíacos congênitos, cirurgia cardíaca ou intervenção percutânea. Doenças valvares, medicamentos, cirurgia valvar ou intervenção percutânea. Cardiomiopatias, medicamentos, dispositivos cardíacos ou transplante cardíaco em casos graves. Febre reumática, antibióticos de tratamento das sequelas cardíacas. Outras causas: tratamento da doença subjacente que causa o sopro. Lembre-se, um sopro cardíaco nem sempre indica um problema sério, mas deve ser sempre avaliado por um médico. O diagnóstico precoce e o tratamento adequado podem prevenir complicações e melhorar a qualidade de vida.